Xiaomi 12 Pro ou Xiaomi 13 Pro? Qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da tela de ambos os celulares. Referente à tela, tanto no Xiaomi 12 Pro como no Xiaomi 13 Pro, em ambos os celulares você vai encontrar uma tela AMOLED de 6,73 polegadas, Quad HD Plus, com 120 Hz, com 522 ppi. Referente ao peso dos celulares, o Xiaomi 12 Pro pesa 205 gramas e tem 8,16 mm de espessura. Já o Xiaomi 13 Pro pesa 229 gramas e tem 8,4 mm de espessura. Referente à bateria, o Xiaomi 12 Pro vem com uma bateria de 4.600 mAh. Já o Xiaomi 13 Pro vem com uma bateria de 4.820 mAh. Referente às câmeras, tanto o Xiaomi 12 Pro como o Xiaomi 13 Pro, ambos os celulares vêm com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais uma câmera de 50 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 50 megapixels telefoto. Já na câmera frontal, tanto no Xiaomi 12 Pro como no Xiaomi 13 Pro, em ambos os celulares você vai encontrar uma câmera frontal de 32 megapixels. Já no quesito desempenho, no Xiaomi 12 Pro, você vai encontrar o processador Snapdragon 8 Gen 1, com 12 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Já no Xiaomi 13 Pro, você vai encontrar o processador Snapdragon 8 Gen 2, com 12 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Xiaomi 13 Pro se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Xiaomi 12 Pro ou Xiaomi 13 Pro? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.